Governador, qual foi o critério usado para escolher a cidade para esse sistema da gastronomia? As cidades que têm tradição e têm histórico. Taubaté tem história. Eu mesmo, que frequento muito Campos do Jordão, parei várias vezes aqui em Taubaté para desfrutar de festivais gastronômicos de cozinha italiana aqui. Então é uma história de vida, uma história que tem mais de 200 anos dos imigrantes italianos que vieram para essa região e aqui se desenvolveram nas suas atividades, nas suas famílias e também na gastronomia. E a cultura vai ser fortalecida no seu governo? É fortalecida, nós não tivemos corte na cultura, nem vamos ter. Não tivemos corte na cultura, não tivemos corte em ciência e tecnologia, aliás, aumentamos o investimento em pesquisa, em ciência. Não há como você preservar a história de um povo, de uma região, de uma cidade, se você não preservar a cultura. E nós temos a cultura colocada em elevado nível e não misturamos questões ideológicas com as questões de cultura. A cultura é muito importante para a preservação da história e a preservação dos valores de uma determinada região e de um país também.